Em 6 anos de história, nossa equipe conseguiu auxiliar na geração do fluxo de caixa de mais de 5 mil empresas por meio da recuperação de créditos tributários. Desde 2016, a Tributo Justo busca oferecer o acesso à justiça fiscal ao maior número de empresas brasileiras. A missão da Tributo Justo é empoderar sua empresa, minimizando a carga tributária e maximizando as receitas. E para isso, nossa equipe é motivada a oferecer o melhor atendimento possível ao cliente. A equipe de Customer Success da Tributo Justo dá todo o suporte à empresa cliente durante o processo de recuperação tributária. Prestar com excelência um serviço tão importante para o crescimento e continuação de empresas é um orgulho para o nosso time. Quando começamos a Tributo Justo, decidimos unir a tecnologia com o direito tributário. Assim, criamos um fluxo de caixa para as empresas. Em um período tão difícil que passou o Brasil e o mundo nesses últimos 2 anos, a Tributo Justo decidiu reforçar o compromisso que tem com seus clientes. A justiça fiscal e a sustentabilidade econômica para as empresas do país são os valores que nos motivam a atualizar e aprimorar constantemente os nossos processos em busca de melhorias. A recuperação de créditos tributários é um direito das empresas, mas muitas vezes é ignorada pelos empresários. Segundo o IBGE, 95% das empresas pagam tributos indevidamente ou a mais, e muitos deles não sabem que pode estar recuperando esses valores nos últimos 5 anos. A Tributo Justo realiza a recuperação desses créditos e a nossa equipe jurídica acompanha a empresa por 5 anos após a realização dos trabalhos. Hoje, já são mais de 1 bilhão em operações tributárias. Queremos fazer com que a sua empresa alcance a justiça fiscal, pagando somente o justo em relação aos tributos. Conte com a Tributo Justo para o sucesso financeiro do seu negócio.